hora aí, cara, como é que foi esse começo? Fala dessa experiência de ficar com essas vendas. Cara, na verdade, eu e o GT começamos esse negócio em 2006, a gente começou a... Ele tocava uns... as guitarras loucas ali na Japoneira, o negócio ali, eu gostava, né? Começamos a tocar juntos, né? Daí eles... Ele passou em Alvorada, a gente passou em Alvorada. E daí eu continuei com outro cara, a gente tocou um bom tempo, assim, com o povo da Japoneira, e daí resolveu ficar cru. O nome coisa de louco aí, né? Depois fizemos seis shows, tá? Alexandre e Conchalvista. E agora estamos com esses dias bem próprios, fazendo som próprio, com o tempo novo, porque convém bastante. Na real, você já tem três dias para lançar? Tem três dias. Né? E esse trabalho aqui, esse aqui que é o último, né? Isso, está sendo lançado hoje. Fala um pouquinho desse disco aí, o que ele se diferencia, mas um pouquinho se aproxima, né, dos outros que você lançaram. É bem diferente, né? O primeiro é bem forte. Já é um punk rock. E esse terceiro disco é uma misturela do louco, assim, acho que é. Pra mim é o melhor que fizeram nessa segunda, porque é novo, né? Isso é muito bom. E agora fiz com essa galera aqui pra tocar junto, esse disco aí, né? Joguei, aqui na guitarra, Lucas, na bateria, aí, na parceria, Matheus embaixo. E estamos pra meter um showzinho esse ano que agora, né? Porque ano passado não tocou tanto. Vai tomar, na verdade, o trabalho, né, cara? Cara, essas letras, né, desse disco novo aí, elas falam basicamente sobre o quê, sobre coisas assim. Ah, basicamente elas falam sobre o que acontece com os caras aqui no Brasil. Muita coisa, né? Bem fracassos. Bem fracassos colombianos. É, fracassos colombianos. Velho, além da Arena da Graforreia, né, que são os caras de idade aí, que outras bandas, tem os elementos que entram. Ah, cara, é muita coisa. Mas basicamente rock, né? Eu procuro fazer um negócio de mim mesmo, assim, não pensar muito. Penso com muita coisa. Muita coisa da minha música, que são os estilos de rock, claro. Velho, e em relação a shows aí, vocês fizeram até aqui, como vocês andaram tocando, como é que a galera também reagia, né, a esse trabalho de vocês? Anterior, né? Anterior? Ah! O pessoal gosta bastante, né? Essas músicas aí tem. Foi gravado agora, mas tem desde 2008, assim, já tinha muito que tá muito gravado agora. Ah, gosta bastante do som, né? O som tem outra condição bem mais quebrada, bem diferenciada do que o mundo. Mas nem onde é que tá buscado as inspirações aí, como é que é o processo de produção? Cara, é lento.